Você é o Tadeu? Sou. Tudo bom, Tadeu? Tudo jóia, senhor. Beleza. O Gonçalo tá dando uma ajeitada no meio-dia. É o pai falando já, né? Tá, e tem gente aí, né? Tem gente? Tem. E aí? Boa tarde, tudo bom? Bom, beleza. Bom, né? Esse aí, aqui é o Edilson. Tudo que bom, é... campeão? Bom, mas bom? É, esse aqui jóia. É filho do seu Gerzone. Ele que é o culpado de eu vir aqui, porque ele quer mostrar uma viola de bambu que ele faz pro seu pai. Deixa eu ver, esse homem inventor tá... É difícil, né? Porque o seu pai falou de bambu, e aí ele ficou interessado de levar um papo com o seu pai. Ah, tá. Ai, tá esperando aí. É, seu pai falou que tinha um pedaço de bambu que fazia 45 anos que tava. E não pegou caruncho, não pegou nada. Né? É, porque nós temos a época do negócio da bambu, que não pega mesmo. É, então, isso que nós... A época qual que é? É, minguante de junho. Minguante de junho. Maio, junho. Ah, você pode cortar que a vida peroba. Ah. E corta na outra lua, meio de outros meses pra você ver. Você cortou cedo de maior parte de arroz, já tá cheio de caruncho. Não sei de onde que parece aquilo, pai. É uma praga. Aparece não, porque tem a comida boa pra então, comer, né? E como é que na época você não parece, né? É. Tem alguma coisa do bambu ali que puxa ele. Que puxa, é. É interessante, pai. Legal. Ô, Tadeu, você quer mostrar o seu espaço aqui? Ou não? Do quê? Agora eu tô fazendo uma faxina aqui, então... Não, mas eu posso sentar descalço aí. Se for por isso, não. Mas só eu quero que você queira mostrar ou não. Se você não quiser, eu não mostro. Deixa eu ver, pera aí. Pode ou não pode? Pensa rápido aí. É porque eu já vi ali, ó, esse que é a moenda de mandioca? É, essa aqui diz que é de cadeira de milho. Ah, de milho? Aqui eu tô fazendo farinha de milho aqui, eu tô com esquema de abrir o MEI pra mim aqui. Ah, tá. Tá quase pronto já me abrir o MEI. Aham. Uhum. Acho que até pode, sim. Pode? Eu tiro o sapato aqui, então. Não, pode entrar. Não. Eu vou não, imagina, tá tudo limpinho aqui. Aqui é da... Claro, você não mexe com mandioca, você mexe com milho, né? Milho também. É. Esse aqui é o milho, esse aqui vai pra essa máquina aqui. Aham. Uhum. Por aquelas canjicas, vai pra aquela vasilha cheia de água. Sei. E fica de molho lá. Acabei de tirar agora aí, onde que eu coloquei no saco aí, ó. Pra escorrer. Ah, pra escorrer. Pra escorrer. Isso aí é aquela farinha que eu comprei de você da outra vez. Isso, farinha tem ali. Legal. Agora, depois daqui à tarde, ele vem pra cá pra enxugar nesse outro ponto aqui, que é. Então, o seu pai faz do jeito antigo, você faz do jeito... Mesma coisa do meu pai. Mesma coisa. Mesma coisa do meu pai. Só que você faz do jeito moderno. Só que o meu é motor, não é tocar na água. Motor. Aí depois vem esse molho aqui. Mas é bonito porque você ainda faz com de madeira, sabe? De madeira, não. Foi lá que fizeram lá, aquela queimoninha lá, que é meio que. Vocês que fizeram? Explica pra mim, Tadeu. Esse molho aqui é o que o moleque fizeram, ó. Tá com uns 15 dias terminada. Uh-huh. E esse aí mora e fubá fino. Esse mora e fubá fino. Meu pai lá. Tá, mas esse é pra fubá, né? Fubá. Tem nada a ver com a farinha. Não. Esse é fubá fino. Você lembra do tempo que moía com água, não? Na força da água? Ah, lembro, na casa do meu avô era. Era com força da água, né? E aquela ali é pra... Esse aí que vai moer aquele milho molhado. O milho molhado que faz com a pedra de pé. Isso, a pedra de pé, aí é pra me emprestar. Porque tem uma menina lá de São Bento de Sapucaí, que ela faz farinha também, né? E só que ela descanjica no monjolo. No monjolo. É, dá um trabalho lascado. Então isso aqui tá vindo geração em geração. Minha avó ela fazia assim,
O meu pai fez assim e eu já tô no mesmo caminho, só que o meu já tá com as marcas diferentes. Você modernizou, pô. É, pra dar mais rendimento. Mais rendimento. Rendimento. É. Mas tem uma hora que tem que parar, senão vira indústria, né? Vira indústria, eu não quero não. Então. Eu quero só isso aqui só. Tá bom assim. Porque o povo pergunta pra mim, mas sua farinha é caseira mesmo ou não? Eu falei, pode vir ver como ela é feita. Ela é coada em cima do forno da peneira, nem com chicoalhador, maquinário eu não tenho. Certo. E essas marcas é o que precisa ter. Ô Tadeu, eu tô esperando o seu pai terminar lá o rancho pra ele mostrar a farinha dele. Fazer, né? A farinha dele. Mas se você quiser me convidar aqui pra gente fazer um processo do seu, ou você vai esperar meio regularizar? Como que se é? Não, até eu posso pensar nesse caso. Pensa né? Nesse caso, me convida, porque daí a gente faz um vídeo mostrando, né? Não, pode ser assim. Agora depois daqui foi o senhor, ó. Por aqui vem por fora aqui. Nossa, olha o tamanho do forno, gente. É, olha o tamanho do forno. E ainda é a lenha. A lenha. Aí, coloca aqui. Eu vou torrando e jogar lá dentro. E jogando aqui dentro. Jogando lá dentro. Gente, vamos mostrar. O do seu pai, eu acho que é quase aqui, desse tamanho, né? Sim. Seu pai é metade desse. É, mais ou menos. Pode ver, senhor. Olha a lenha, olha a lenha, olha a lenha. Olha quanto. Aí, na lenha. Gente, que dó esses morão você queimando aqui, antigo. Desmanchando. Mas que madeira que é essa? Não sabe? Eucalipto! Mais eucalipto. Mais eucalipto. Gente, olha só. Tá prontinho pra acender pra próxima. Tá aqui pronto, amanhã. E a lenha tá arrumada pra amanhã cedo. Às 3 horas da manhã. Amanhã nem começa. Vocês começam 3 horas da manhã? 3 horas. Nossa, então. E ali pras 11 horas nem termina. Então eu vou ter que pousar em Paraíso. Venho aqui, chego aqui 2h30. Mas se um dia não é combinado, pode começar mais tarde. Começa é, isso aí, não, mas é legal, passa, né? Mas é legal. Ah, mas você não começa normalmente essa hora? Faz 3 horas. Então, começa. Mas eu gosto de ser do jeito que você tá. Faz, entendeu? Entendi. Pra pegar do jeito seu. Por que você começa às 3? Porque é mais fresco? Mais fresco, depois que chegar a esquentar mesmo o calor, por exemplo, tipo, é 11 horas, meio-dia. Aí já é terrível, né? Um pouquinho. Aí eu já tô terminando. Uh-huh. Mas futuramente, se tudo correr bem, o que eu tô querendo montar aqui, aí vai ser o dia todo. Dia, funcionando o dia todo? É, eu falei pro meu moleque, né? Vamos, tipo assim, que eu trabalho na fábrica, por exemplo, agora eu tô desempregado, mas eu trabalho na fábrica. Eu trabalho na fábrica, os alunos é 7 a 5. Então por que pra nós não pode trabalhar tanto pros outros trabalham? Eu tinha que tava farinha, eu tava farinha o dia inteirinho. Pega, tipo ali, pega mais tarde, um pouquinho, 5 horas da manhã, por exemplo, e vamos até. Acabou, mas com a família, você não quer voltar empregada? Não, só eu e meu moleque. Só você e moleque? Só eu e ele, lá, meu companheirão. Uau. Só nós dois, tem funcionário não. Ô Tadeu, mas escuta uma coisa, o milho que vocês arrumam dá uma farinha diferente dependendo do tipo de milho, não dá? Tipo do milho, nós temos que escolher. Como é que você escolhe? Eu tipo, por exemplo, eu ainda tenho ideia de plantar minha roça de milho, mas não tô plantando ainda não. Porque eu vou lá no mercado onde eu compro, lá chego lá, o milho não é da qualidade boa, eu não compro. Eu espero chegar. Até tem um moleque lá que é combinado, lá quando chega o milho, eu já falei pra ele do jeito que eu gosto do milho, ele liga pra mim, eu vou lá e pego. E como é que você sabe como é o milho? Você só de pegar e mastigar ele? Olhar ele. Você não, tem que não, botar ele na boca? Mais ou menos, eu não gosto de milho que passa no secador. Tem que ser secado natural do tempo. Secado natural. Natural do tempo. Porque ele secado no secador, ele quebra muito. Quebra? Quebra. Na hora que você passar nas máquinas ali, ele é cheio de tempinho. Aí ele vira fubá, mas... Vira. Meio que ele era. Dá perca. Da peca. E não dá pra dar em boa. Então ele tem que secar natural. Natural. Esse milho que eu comprei, secar natural. Foi ele que pegou a gente de casa aqui. Eu comprei do vizinho ali. Ah, tá. Você comprou e do vizinho. E esse punhado que tá ali. Comprei do vizinho. E onde você armazena? Aqui mesmo? Aqui dentro? Mesmo. É. Tudo colocado no cantinho ali. E assim, como que você faz com rato, essas coisas? Tô de zóio. Tá de zóio? Tô de zóio. Você tem bom, gato aí? Tem. Mas aqui dentro não entra. Só pra ir de fora da barracola. Aham. E ali tá o lugar da farinha, se eu quiser olhar ali. Quero. Vamos lá ver. Aqui é o lugar de armazenar ela aqui. Tem um resto de farinha quente, que tá acabando, que eu tô pensando em fazer amanhã. Ah, você tem fubá, né, também? Tem o fubá da manhã também. Que legal, e a farinha aqui? Ah, tem uma cor no canto lá. Ah, então, a cor, aquela lá tem uma cor e essa aqui tem outra. É o claro da janela. Ah, é o claro da janela. Que mulher tá amanhã. O fubá é o mesmo? O fubá é o mesmo. Porque eu farinha, levei, tudo é mesmo. A vez que eu vim aqui, da última vez, o fubá que a farinha que eu levei era bem amarela. Bem amarela. É diferente desse aqui? Não, ela tá amarela, você quer ver? É aqui que eu não tô conseguindo ver? Acho que é por causa do... É, tá amarelo, tá igual. Tá amarelo. É por causa da luz. É. Tá certo. Por isso que nós escolhemos o milho de qualidade. Porque não é todos os milho que dá farinha boa, não. Sei. O milho tem que ser, não pode ser aquele milho mole, tem que ser o milho duro. Não, mole não dá, né? Então, até o milho cunha que eles falam é muito comprido, molinho. E esse não é bom pra fazer farinha, não. Tem que ser o milho vermelho e meio redondinho.
Sei. E esse dá farinha boa. Você já fez com milho branco? Você já viu fazer? Não, nem conheço. Nem conhece? Nem conheço. Nunca vi. Porque os pessoal antigo, eles falam que antigamente só tinha do branco. Esse tempo atrás eu vi uma reportagem, né? Porque ela vai estar mexendo com isso aqui, na curiosidade alta, mas aí fico pesquisando. Esses dias eu vi um milho marrom. Tem preto, tem... roxo. Então eu nunca via. Sabe onde que é? Lá na Bolívia, no Peru, tem esses milhos. Então, e eles são uns grão enorme, grandão. Eu queria fazer um punhado dessa farinha com esse milho roxo, me ver marrom, me ver de jeito que fica essa farinha. Compra semente na internet. Mas sabe que produz o quê? Produz, mas eu não sei, né? Tem que plantar em umas épocas certas, porque ele gosta do frio. Ah, então, não, não. Se produz no frio, eu tô aqui, produz, porque também é frio. Olha lá, Viola. Olha lá. Com quem que seu pai tá aí, que tá recebendo não visita? Não sei, eu nem vi. É, a visita. E eu vou chegar lá pra... Eu acredito que seja visita. Será que se eu chegar lá tudo bem? Ah, eu acredito que sim. É, né? Seu pai é de como boa, né? Ah, por ele não tem problema. Não, é ele não, com o pai dos outros. Os outros não vão achar ruim, né? É. Porque o senhor tá combinado aqui, ó. Eu tô combinado, velho. Tem nada a ver. Eu gostei muito dessas máquinas, viu? Ah, é tudo bem enjeitadinho aí. Ah, ele toca também? Ele toca. Ah, já arrumei companheiro aqui, eita. Chico. Mas já nós vamos fazer um fervo já no... Ele toca, tem violão. Um violão. Agora mano, parou com as aulas. Traz o violão aí. É, essa aqui que é a viola de bambu. Ô pai, não tem base, pai. Não tem base. Não tem base. Mas dá pra ver os gomos do bambu, né, ó. Porque não tem... deu trabalho? Ixi, pensa num trabalho bom. Ah, tem imagina. Deu trabalho. Mas achou bom viola de bambu? Ah, minhoca nova. Minhoca esse cara faz de madeira. Tem. Então, você fez, é? Não tem base, velho. Ele é fazedor de viola. Fazedor de viola. Legal, bonita, rapaz. Se verniza? Ele tá se deliciando com a viola, né? Olha. Vamos pegar o violão daqui a pouco, nós vamos fazer. Nós vamos entrevistar o vô lá. Nós vamos fazer moda junto, né, Chico? Não sei se nós vamos falar. Isso aí, vocês são tudo novo, tem que pegar, que tá acabando tudo isso aí, cara. Vamos lá, atrapalhar a visita do seu Gerzone. Ô, seu Gerzone! Consegue abre bater a porta, ele deve estar na cozinha janela, lá. Venha ver quem é que eu sou. Você bate palma? Consegue bater? Ô, seu Gerzone! Tarde! Ele tá no moinho. Ele tá no moinho? Ah, ele tá no moinho? Ele tá mostrando uma moinha ali, eu acho. Ah. Tá no buracão. Aqui, né? É, hoje tá no buracão. É pior. Sou muito gordinho. Ô, Chico! Ô, seu Gerzone! Boa tarde! Boa tarde, tudo bom? É o pessoal que pega os telefones pra ir pra roça, você vai, tu vai atrás. É? Ah, é você? Sou eu. Nossa, e nós encontramos o Thiago, cara. Tudo bem? Toca aqui. Tudo bom? Tudo bem. Vocês vieram dar trabalho pro seu Gerzone aqui hoje? É. Ô, seu Gerzone, boa tarde. Boa tarde, senhor, tá bom? Eu tô vendo que o senhor tá subindo de bengala? Não. Ele que tava subindo de bengala. Ah, ele? Era o contrário. Eu pensei que o Thiago que tava ajudando o senhor. Tudo bom, não, seu Gerzone? É porque eu não tenho equilíbrio. Beleza. Pra subir, Chico. Ah, é você que não tem equilíbrio. É. Eu vi o contrário a cena. E aí? Ele viu lá e ligando que podia vir, né? Uhum. Eu falei, pode vir, mas eu já vi, eu brinquei com ele lá. Não, mas quer ver. Ele quer conhecer o vivo mesmo, falei, pode vir. É, ele vai atrás das pessoas que ele gosta, que mas eu filmo. Já falou mesmo. É. Tudo que ele gosta. Mas ele nós gosta. Não combinamos de encontrar não, aqui hoje, não. Viu? Não, combinamos. Deixa eu ver, tu já vem por Deus mesmo. Já vem por Deus. É por Deus, né? De Deus mesmo, né? Legal. Você por Deus. Não Chico, tem alguém com o senhor ou você tá sozinho? Não, eu vim trazer um menino que quer mostrar uma viola de bambu pro senhor. Ah, falaram. Porque, falaram? Falaram. Porque o senhor falou do bambu, que tem um pedaço de bambu que tem 40 anos aqui. Tem. Que não estragou. E ele ficou interessado. Tem. Oi, Edilson, aparece aí, rapaz. Tem bambu aí de 40 anos aí. E aí, vocês já viram tudo aqui, não? Aqui já, agora vamos mostrar essa parte. Vai mostrar essa parte? Vamos mostrar essa parte, pesquisa. Ô, seu Gerzone, mas rapidamente, foi bom a gente ter feito aquele vídeo? Eu não esperava o que deu. Foi pra melhor ou foi pra pior? Ô, louco. Foi pra milhões de bom. Então, olha, eu fico super feliz e agradecido da gente ter se encontrado. E ainda tem outro, deixa eu ver. Quanta gente que tá ali, o telefone da minha mulher toca. Até 8 vezes por dia. A avó Oiá é do Chico Abeia. Uhum. É só gente do Paraná, Goiás e Mato Grosso. Ligou amanhã pra nós de 3 mil quilômetros, quer vir aqui. Uhum. 1.500 quilômetros. É longe, né? É longe. Quer vir aqui.
que bom. Se tem um paiol para dormir, eu falei, não, você não vai dormir paiol não, você vai dormir dentro na minha sala, aqui dentro de casa aqui. Olha lá, ele tá chamando lá o Thiago. É, diga, Thiago. Tudo. Eu acho que é laranja de doce. É laranja fazer doce. Laranja de doce. Então, a encomenda minha eu já não fiz, daqui 15 dias eu vou dar com esse coberto aí. É mesmo? Já tô desmanchando, isso eu já viu, já tô dando início. Então tá por pouco. Tô fazendo. Tá legal. Vou cobrir logo. Pingou um dinheirinho aí pro seu... Pingando dinheirinho devagar, ainda pingando. Legal. Já tô comprando as coisas. Aí esse tijolo, o ferro que tá aí dentro, tudo dinheiro que eu ganhei. Ah, essa coluna aqui, ó. Tudo é dinheiro que eu ganhei do povo aqui, ó. Uh-huh. Do povão que o senhor veio aqui, ó. Legal. Essa coluna, mais aquela outra, tem pra lá. Tem a madeira. Mas o senhor vai fechar do que depois? Desse pau a pique mesmo. Pau a pique. Pau a pique. Maravilha. Eu não pus aqui porque o senhor não acha o calipe bom mais pra fazer esteio. Sei. Faz de conta que isso é um esteio. Faz de conta. É, faz de conta que é esteio, mas só tem que vai ser tudo pau a pique. Não, mas ficou bonito assim. Vou suspender tudo aqui, vai ser tudo alto. Vai ficar mais alto. Vai ficar bonito. Vai ficar mais fresquinho. Mais fresquinho. Ô, seu Gerzoni, eu queria só que o senhor me falasse, me chamasse através do Tadeu, não sei, quando o senhor for fazer a farinha aqui, eu quero muito filmar isso. Eu aviso, senhor. Avisa, né? Aviso. Beleza. Aviso fazer assim. Tá bom. O senhor quer ver feito aqui. Aqui. Lógico, é. Aqui. Porque o Tadeu, eu combinei tá com montando. Ele também. Tá montando. Mas o dele é muito moderno. É moderno. E mas eu quero ver o seu. Não, meu, o dia que for fazer, que eu arrumar, eu entro em contato com o senhor, vem. Beleza, digo tá que bom. Que fazer na farinha aí. Tem uma menina que faz no Monjolo lá. No Monjolo. Ela diz canjica no Monjolo. Ali, o meu também vai fazer. Vai? Vai. Mas só o senhor não é naquela pedra em pé que o senhor descanjica? Eu tenho a pedra em pé que faço e depois vou virar no Monjolo ali. Ah, não. Vou descanjicar, vou socar o milho, vou fazer o fubá no Monjolo. Vai fazer também? Vou fazer legal. Também. Então tá bom. É porque eu já não pus pirão ali pra ficar no tempo, não adianta. Uh-huh. Agora eu tenho que cobrir tudo. Eu cobrindo já pode mexer, porque já não chove. Uh-huh. Já não tem chuva. Tá certo. Eu cobrindo já posso ir mexendo. É, o depois telhado... Depois vou fazer nas paredes devagarzinho. Isso, é. Tá bom. Tá bom. Tá joia. Mas que foi um sucesso, foi, senhor. Que bom, seu Gerzoni. Eu agradeço a Deus do povo lá longe. Que bom, que bom. Lá longe, tá ligando. Longe, longe. É de Belo Horizonte pra frente. Uhum. É lá como está quase no fim do mundo. Eu calculo uma mulher de 3 mil quilômetros ligar pra minha mulher aí. Que legal. 1.500 quilômetros. Que bacana, bacana. É Piuí, Piauí, Mato Grosso, Maranhão. Uhum. Deixa eu ver lá longe. Eu vou pra Porto Alegre, tinha Porto Alegre lá, um oi, você não é o fulano que é assim, não. Eu falo, não é, mas parece. Vai lá na internet, lá, puxa lá. Chico Abeia, Cachoeiro de Minas, já aparece aqui, não é o Cê aqui. Aparece, é. Legal. Então ficou bom. Olha lá, tá chamando, o Thiago ficou tá chamando, bom. Senhor. Você já que não é conversa mais. Tá bom. O senhor pode mostrar isso aqui pra nós? Vou mostrar funcionando outra vez. Funcionando. Vou mostrar sim, vou mostrar tudo. Liquidificador, agora que não tem motor, tudo a rodinha d'água. Tudo rodinha d'água? Tudo a rodinha d'água. Tudo aquela rodinha d'água que eu acabei de mostrar pra você lá embaixo. Ah, sei, aquele recanto cantado, é, né? Isso. Aqui eu sorto um pouquinho. Você não imagina o que eu tenho lá em casa. Pode ficar antigo, sim. Sabe o que eu tenho lá? Uma vitrola, aqueles gramofones grandão. Se dá corda, tic, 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 ela funciona. Aqui é que toca na mão? Não, aquelas de aqueles discos bolachão grosso. Eu tenho ali, vamos ver. Tem aqui. Uma flor assim em cima. O gramofone, sabe aqueles discos 78 rotação, aqueles grossão assim, bolachão? Então, tem a vitrola lá. Tem tocando. Aqueles rádio a válvula. É, tem aqueles rádio a válvula. Eu tenho tudo isso. Relógio que faz. Relógio que eles dendam. Sabe aqueles relógios que bate? Então, bate. Eu tenho também, tenho tudo isso. Né, eu quero fazer o barracão ali, então isso é lá que eu não faço. Eu quero fazer um disco, funcionar com a correinha, tocar lá.
Tá. O senhor tá falando que faz. Vou fazer lá na frente. O senhor tá falando que faz, então faz. E a hora que eu fazer o barracão, este aqui, esse aqui não. Lá, né? O tanquinho, esse aqui vai tudo pra cima. É. Vai abrir um espaço grande aqui. Isso aqui vai ficar alto, vai ficar bonito. Aqui, ó, o senhor tá falando que faz, porque faz. Vou fazer, se Deus quiser. Não vou convidar, não. Põe Deus na frente e vou atrás e faço. Se Deus quiser. E você vai fazer, me convida pra vir, tá? Vou fazer um almoço pra nós aqui. Oh, opa! E eu convido vocês, viu? É, convida nós. Falou minha língua, janta comigo mesmo, almoço. Ele falou almoço, minha... falou janta. Falou comida. Aí agora nós vamos molar faca, ó. Aqui molar eu molo faca, eu corto ferro. Aí esse dia cortei o dedo aqui, arrancou a tampa do dedo na serra. Cortou até o dedo. Aí agora nós vamos. Ô Chico, Chico, desculpa eu falar, mas quando o senhor vai na casa dos outros, você fala, tá falando que a festinha tá igualzinho eu. Eu vou na casa dos outros, desculpa eu falar. Não, eu vou na casa dos outros, tá falando. É madeira, eu mesmo que fiz, eu acho. Vai. Agora nós vamos pra luz. Pra luz? Aonde que é? Isso aqui é o gerador de energia, ó. Ah, da luz. Põe a mão, você vai estar morninho, tá funcionando aí. Põe a mão nesse ver. Nossa, tá mesmo, ó. Bacana, hein? Tá mesmo. Aí, agora vou soltar a água. Vai ser a luz agora, ó. Vou soltar a água, ó. Deitar na cama, eu pago sendo na coisa. Aqui pra mim pôr as correias. Uhum. Eu solto aqui e vou embora pra dentro. Uhum. Pronto, ó. Vai ser até a luz. Pronto. Tem um parede que não tá muito bom, não. Vamos ver se vai cantar hoje ou não. Tem dia que tá melhor. Tem dia que não quer. Ah, toca disco. É? Sessão de até. Um dia vai ter milho aí, né, seu Verdão? Vai demorar muito, não. Vai demorar muito. E não. Os pilão? Tá pronto? Pilão, tudo. Fazer tudo. Vai fazer ainda os pilão? Vou fazer, olha lá os tocos lá. Os tocos tá lá pra dar pilão. Ah, é aquele toco da outra vez, né? Quatro tocão, tá lá. Eucalipto? Eucalipto. A gente queria fazer de outra madeira, mas não tem lei pra cortar, né? Não tem lei, é. A gente tem que obedecer a lei, né? Tem que, é melhor, né? Não pode acabar com a natureza, né? Ô Rick, vai lá chamar ela, tá vendo, rapaz? Ah, eu vou chamar, deixa que ele tá aprendendo ali, eu vou lá chamar. Com licença, ô Thiago, Silmara, ele vai fazer o monjolo funcionar pra vocês verem. Você vai explicar pra eles? Vou soltar e vou explicar pra eles. Ah, isso aqui que você agora, falou. Agora que você acabou de eu ver. Eu vi isso aqui também na reportagem. É. Você liga um negocinho assim e fica batendo assim. Isso, aí. É agora isso que aí. Você acabou de eu mostrar pra você lá o munho, o tanquinho, o liquidificador, o gerador, o rádio ali, a eletrola antiga ali. Agora eu vou mostrar. Daqui eu vou soltar a água lá, lá embaixo na rodinha pra você ver como é que eles batem. Tá. Isso aqui é bem devagarzinho, bem devagarzinho. É, eu vi. Esse não pode ser muito rápido. Porque muitas vezes foi muito rápido, estraga, né? Tem a certinha. Não, mas seu Grisone, se for muito rápido, estraga. Estraga, não bate. Não bate. Não. Tá bom? Eu já vi, agora é esse que tinha que ver. Quem nunca viu que tinha que ver, né? Isso é bom pra estragar a roça de milho, né? Ô, seu Gerson. Oi.
Você fala os bichos que eu tenho lá em casa, você não vai ficar com nojo não, né? É? Você fala os bichos que eu tenho lá em casa, você não vai ficar com nojo, os animais. Ó, sabe, eu tenho iguana, sabe o que é uma iguana? Esses lagartão assim? Não, cheiro é gato. Então, iguana, fala pelo jeito que é uma iguana, mano. É igual lagarto, só que não é lagarto. Eu não conheço, não. É igual lagarto. É. Igualzinho lagarto. É pequeno, eu tenho... Você cria? Eu tenho cobra. Cobra, eu ia falar. Cobra. Tem cobra. Como você sabe que eu tenho? Porque você falou iguana, o próximo era cobra. É, tem aranha. Tem aranha, aquelas tarântulas, sabe aquelas caranguejas geronas assim? Ah, não conheço. Tarântula, aquela... Aranha peluda, seu Gerzone. Aquela bem peludona. É, aquela bem peludona, sim. Tem lá também. Do tamanho da mamão. Caranguejo, não. Caranguejo, é caranguejo. Caranguejo. É, aqui, eu vi um aqui. Aqui chama caranguejo, é. Dava um pire, mas... Correu de mim, esse tamanho ali, foi mexer, fazer limpeza, me puxar os pau aqui. Não, só nem comi o rancho. É como que eu faço, esses bichos meus aí, é, não tem, como que faz, não tem veneno. Esses bichos meus aí não tem veneno. Ah, então não tem veneno. Não tem perigo. Mas eu tenho três tartarugas. Tem três tartarugas. Tartaruga eu conheço, se for da nossa que eu conheço. Eu tenho duas maritacas também. Duas maritacas. Faz na China? Faz na China, né? O que, que é isso? Bagunça. Bagunça. Gritar. Bagunça na China. Grita e faz sujeira. É, faz... Eu tinha porque elas têm a perninha defeituosa. Elas estavam em cima da casa e foi crescendo e a perninha foi abrindo e endureceu a perninha. Elas são aleijadinhas, entendeu? Elas não andam e não ficam em pé. Elas se arrastam assim, igual cobra. O rapaz meu... Aí eu fui, eu tenho dó de chutar. O rapaz meu foi trabalho de pedreiro no vizinho ali, chegou lá... Fazer a live da casa, chegou lá, ele viu a tiriba, a maritaca entrando lá, ele falou, dois fiotinhos peladinhos. É, lá tinha e o cara falou assim, ó Zé Antônio, pode fechar aí. Tá doido. Mas ele falou assim, você tá doido, não. É. Ele fechou, mas só que tem que pegou dois fiotinhos de hoje. Daí criou até num portinho, ó, com um portinho, morreu um com um, tá ali. Ô, seu Gerzone, já são fechados lá, já morreu de fome, não pode, pecado. Sabe o que tinha na casa também? Um porco, que era um porco dentro de casa, o senhor acredita? Era um mini porco, daí foi crescendo um bicho desse. Vamos buscar, tamanho. Sabe aonde? Mas, não, é Tadeu. Tá, era igual sabe cachorro. Sabe onde nós fomos buscar esse porco? Lá em Porangaba. 4 horas de viagem. Passa Rio de Janeiro. Passa Sorocaba. Não, Tadeu, passa Sorocaba, passa pro São Paulo inteiro. A mulher falou que era mini porco, que não ia crescer. Aí cresceu. Ah, cresceu. Aí eu coloquei na cama com ele, no sofá. Ficou dentro de casa, que nem cachorro. Brincava com os cachorros, tudo. Macho que era? Era macho. Daqui a pouco o bicho foi crescendo, cresceu, ficou dessa largura. Então não é mini, nada. Não era mini, nada. Enganou. Mas enganou vocês. Aí eu troquei por outro, que falou que não ia crescer também. A bicho cresceu do meu jeito. E daí vemos outro porco feio que dói, o último porco, antes de ver. A galera depois... Cadê desse tava com brinquinho aqui assim, ó. Aquele caruchinho. Ô, Chico, vocês estão falando em pouco, eu posso falar alguma coisa pro senhor aqui ou não? Pode. Aquele dia pra mim falar, eu esqueci. Pode falar. Uma coisa que o senhor viu e o povo vê na internet aí, o meu cabritinho tá ali. Eu tive um primeiro, foi 10 anos brincar com a criançada. Quem tem dinheiro anda, quem não tem anda, a mesma coisa. Não tô lá pra ganhar dinheiro da criançada, tô pra me divertir. Depois eu arrumei um outro, deu pneumonia, morreu. Agora arrumei um novinho ali. Ah, é? O senhor falou que deu pneumonia mesmo. Deu pneumonia, eu cuidei, o remédio, tudo. O veterinário veio aqui, não adiantou. É. Agora o meu sonho é ver se eu consigo arranjar um poninho. Eu quero um poninho mais ou menos, uns 80 centímetros, 1 metro mais ou menos. Eu quero ver se eu consigo arrumar um poninho pra mim, pôr no retinho, pra me andar com a criançada aí. É, eu quero arrumar um poninho. E o poninho não é barato, o poninho é caro. Em vez do bode, né? Tá em vez do bode, eu pôo o poninho na charretinha. Porque o poninho é mais forte? É, bem mais forte. Eu quero mais ou menos de 800 centímetros a 1 metro, o máximo. Um poninho. Não, mas o poninho que você quer 60 metros... Quem sabe algum resolve? Eu me dá um poninho e faz O senhor quer de 60 metros? Me dá uma ajuda pra mim ter um poninho. O senhor quer de 60 metros mais ou menos o poninho? É, 1 metro de altura. De 1 metro a 80. Então se eu conseguir ganhar um poninho, uma ajuda de um poninho, eu quero um poninho. Eu que chorei. Pra mim, pôr no chinetinho, mesmo brincar com criança. O porco que era, tamanho do porco. De roupa e tudo. Ah, você vê, velho? Dentro de casa aí, ó. E aí, seu Gerzone? Você vai botar pra funcionar de novo? Agora nós vamos lá dentro mostrar pra ele lá. Ah, vai mostrar a luz, né? A luz e onde é que eu fecho, quer escrever. Isso, é. Pra que é chifre carneiro pra remédio, velho? Carneiro é pra criança, pra bicha assustada. Ah, falei pra você que era pra verme? É. É pra verme. Quando era criança, minha mãe só que tem, já pediram isso aqui pra mim. Só que tem, isso aqui eu não posso dar porque morreu com pneumonia. Não tem jeito de eu dar o chifre carneiro. Eu tenho um chifre de carneiro ali. Tem, né?
Quer ver que negócio? Deu buscar pra você ver. Tá mais curioso que eu, então é pra... É pra ver mesmo. Bonito, né? Bonito aí. Olha que jeito que era. Eu tenho outro aí, eu tenho que procurar o outro aí, que jeito que era. O outro é igual a esse? Igualzinho, mesmo jeitinho. Tem não achar o outro aqui. Esse, aqui. Esses ganchos aqui é de pendurar porco aqui em cima, não? Hein? Esses ganchos aqui em cima é de pendurar porco aí, ó. É de pendurar porco. Quando é mata leitão no Natal aí, né, pendura. Esse é de leitão, porque é pequenininho, né? É, pequenininho, 10, 12, 15 quilos. Que história que você vai contar desse chifre aí? Esse chifre que eu vou contar a história que eu fui 10, foi uns 10, 12 anos, cara. Com essa charretinha aqui, bagageirinha, ó. Andar com a criançada lá. Esse carneiro aqui foi uns 10 ou 12 anos, mansinho, brinquedo de criança. Só que tem daí, apareceu uma pneumonia nele aí. Não, pneumonia não, pneumonia foi o cabrito. Ele tava bom aí, chegou ali, caiu e morreu. Tenho certeza que é infarto que deu, ele tava muito gordo. Então, eu falo a verdade, até chorar eu chorei de dó dele. Quando o povo da cacheira, o povo que vem de fora no outro ano, contou que é daqui a um. Aquele povo que vinha pra andar com a criança, foi aquele um morreu, deu infarto nele. Porque tava muito gordo, caiu e morreu. Não deu tempo de nada. Ah, mas que judiação, eu arrumei um bode branco, uma beleza. E daí ele deu pneumonia, eu corri atrás da veterinária, acudi, mas não adiantou nada. Não salvou. Então foi onde é que eu tô, falei pra jogar mesmo ali. Eu quero arrumar um poninho pra mim pôr nessa charretinha. É nessa charrete, né? Nessa charretinha, que tem o som, tem tudo. Tá bom. O que é esse, Mizuno? Esse aqui é o chifre do carneiro, ó. Ah! Olha que jeito que era. A orelha dele é dentro do chifre aqui, ó. Ah, é? A orelha dele é dentro do chifre aí, ó. Incrível. É do carneiro que morreu de infarte. Só pode ser infarte. Não, seu visão, mas isso aqui também é remédio ou não? É outro negócio, é remédio, mas não posso dar porque morreu, a gente não sabe porque que morreu. É que morreu de pneumonia. Né? É infarte, mas a gente não sabe, né? Agora vai Itabaté, Taubaté vai conhecer também. Queira ou não queira, ficou famoso. Tá é bom, hein? Sempre. Eu fico né? Vou comer também. É que eu quero filmar os outros comendo. Ele não aceita que ele. Sabe o que é café com leite ou não? Café puro? Café puro? Você café? Cafézinho, cara. Ele não aceita que ele tem. Ah, você quer com leite, né? Tá gostoso, hein? Pode dar um abraço? Chico! Ah, quê? Você não tomou café! É, então eu ia chamar você lá agora. Ah, mas Pedro Chico, você tá aí, você vai tomar café com o bolo de barba. Vamos tirar uma foto nós três juntos. Vamos. Nem deu bola. Nem deu, esqueceu de mim, rapaz. Não, é porque você tava tão entretido lá. Eu tava ensinando, vamos ver, o campeão. O que eu tava ensinando pra você lá? Onde? Tava ensinando o homem bater esse pó preto. Sabe o que é esse pó preto? Deve ser o nome de uma música. Não, esse pó preto é o ritmo. Ah, o ritmo. É o ritmo que acompanha o pagode, né? O pagode da viola. É aqui. Esse sobe e desce. E o cipó preto tem que ser aqui. Fazendo a base pro pagode. Ah, tá. Então, enquanto, dois juntos. Enquanto o violão faz aqui, a viola tem que estar aqui. Segura aqui a viola de bambu. Ô seu Verzone, o culpado de eu estar aqui é esse moço, porque ele escutou o senhor falando que do bambu, né? Que aturou, não sei, 40 anos. Aí ele falou assim, eu quero ir lá mostrar uma viola de bambu. Essa viola é de bambu, não sei se o senhor percebeu. Então, isso que eu vim aqui perguntar. Seu trabalho? Meu trabalho, fui eu que fiz. Isso aqui é tudo bambu. Eu vi no vídeo do senhor que tinha um pedaço de bambu na beirada da casa.
Fazia 45 anos e não tem um caruncho. É, tem um monte de bambu. Não tem uma broca. Tem um monte de bambu aí. Então, mas como é que faz pra não dar broca no bambu? Mas, praticamente só corta na minguante. É, então tem um dia certo. Você que fez essa viola aqui? Fui eu que fiz. Bacana, hein? Fui eu que fiz a viola de bambu. Mas isso aqui que você é do sobrisone? Deixa eu pôr aqui, ó. O que você é do sobrisone? Não, eu tô admirador. Conhecendo hoje, eu sou amigo do Chico. Ah, sabe? É, eu conheço o Chico abelha. Eu junto as pessoas, Thiago. Viola de bambu. Ah, aí, como é que e aqui, ó. O fundo feito de bambu. Oh, mas, oh, isso aqui tá certinho pra caramba. É bonito? Não, né? Aí, aqui eu fiz de bambu, a lateral aqui com ferro quente eu dobrei também. Consegui dobrar o bambu. Afinei antes, né? E os arame tudo, a frente, ó. Assim aqui. A frente feita de bambu também. A única coisa que não é bambu é essa pecinha e isso aqui. O braço é feito de bambu também. Olha lá, ó. Olha os pedacinhos de bambu. Tudo colado? Tudo colado, tudo cola. Não tem parafuso. É, não é fácil não, você viu que eu costumava do chapéu. É o vídeo pra tirar. Você mora onde? Eu sou de Pardinho. Onde que é isso? Perto de Botucatu. É, onde que é isso? Botucatu? Pardinho é a capital da música raiz. Quantos quilômetros daqui lá? Sabe, Chico? Ah, uns 450, 500. 450. É pertinho, tira em Espingarda. Quantas horas? Olha, umas 5 horas. Mas 5 horas de... Ah, mas nós estamos em Vassouras, nós pode ir lá também, né? Pode dançar. Não, lá tem o instituto. Instituto que é feito. Já vai querer ir lá. Não, mas você mora lá. Já vai querer ir lá. Um dia eu posso na sua casa lá. Lógico, posso. Pode. Pode ir sim. Lá eu faço viola. Você tem telefone pra passar pra mim? Eu passo pra você. Eu passo. O Chico Abeia vai passar. Ele pede vai pra passar, mim, ele vai dar música. Ah, tem muita música que você nem imagina. Posso cantar aqui? Pode. Vamos ver se eu acompanho. Numa estação rodoviária, eu vi um velho sentado. O que me chamou a atenção foi como estava trajado, com um chapéu de carandá e um laço bem traçado, com uma boia caveia e um berrante empoeirado. Me aproximei do velho e apertei sua mão, pois o traje que ele estava mereceu minha atenção.